Continuando, quando o Marcos Ferrante souber que nós estamos com a filha dele, ele vem nos procurar. Aí eu mesmo quero acabar com a raça dele. Você não estará vivo para fazer isso. Nem pensar. Quem se mexer morre agora mesmo. Muito bem. O que é que você vai fazer agora? Vai me matar? Exatamente. Você gosta de matar pessoas, meu amigo. E eu vim aqui fazer você sentir o gosto da morte. Você acha que você tem alguma chance? Sozinho? Contra cinco? Cinco não. Quatro. Aniquilação! Material de quê? Monte de corpo espalhado pelo...
don't shoot. Murder is against the law. You have to take me in. If you can. Even I have rights. Don't I? Pig. Take me in. They'll say I'm insane. Won't they? The court is civilized, isn't it, Pig? But I'm not. This is where the law stops, and I start.